E agora? Acho que é isso. Oi, gente, agora que eu vi vocês. Peraí. Cadê? Faz uma chamada comigo ali no Discord. Thank you.
Ah, agora não. Oi? E agora? Agora sim. Tô Agora aqui. sim? Aí. Aí, agora Oxi. sim. Tudo bom, gente? Oxi. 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 Vê ali a habilidade do Richter? E subir correndo, né? Ele sobe tipo pra cima com um pulão. Isso. Que, como é que é isso? É pra baixo e pra cima e pulo. Só isso. Pra baixo, pra cima, pula e sobe? Isso. Caramba, não sabia disso não. Tem um também que ele, eu não tô conseguindo agora. Drácula Vlad Tepes. A ovelhinha Certo. tirou. A ovelhinha tirou o status e colocou pastel de flango. Uai. Deixa eu ver se ele mostra aqui. Oxi. Oxi. Dá pra ficar tipo infinito? Isso. Cima pra baixo. Tá, vamos ver se eu consigo fazer. Vamos ver. Ó. Ó. Uma rasteira? Esteirinha. Não, tem outros, tem outros. Ah, tem uma probabilidade que ele tipo dá um dash pra frente. Como é que é esse dash? É pra cima, melou pra frente, soco. Caramba, é complicado. Eu tô viciada no Metal Slug. Eu tô slag. Sério? E esse golpe dele aí de. Tá, deixa eu Nossa, matar ele parecia logo. massa. Deixa eu ver aqui como é que tá o retorno do áudio. Tomar dano aqui. O Metal Slug não dá pra jogar com dois. Com... A gente não conseguiu, né? Sim. Mas é. Então, a gente não conseguiu. Quando chegar o. O Mami. Hã? Quando chegar o Mami, não. Quando chegar o HD da Prendinha, a gente vai Nele estar dá? jogando. É. Pra jogar como, se você fala. Online? Pelo Mami? Pelo Mami dá. Caramba, é muito zoado. O camelo, tipo, o rabinho do camelo vai atirando pra todo quanto é lado, sabe? É zoado demais. É muito da hora. Você pegou o robôzinho? Não. Eu parei, Não. sabe aonde? Eu parei na parte que vê depois das múmias. Eu passei dessa Ah, parte. sim. Um pouco mais pra frente. Ah, que saco isso. Eu podia ter Não, pegado a era chuva. engraçado. Sabe o que eu uso pra, tipo, matar ele? É a chuvinha. É, só que eu não peguei a chuva. Você pegou a cruz? Sem querer. Crucifixo. Aí vai virar dragão, já. Pronto. Tu tá no meio das pernas ali? What? Caramba, que bug doido foi esse? O que foi? Ele tava Tá jogando. tacando as pernas do bicho. Ah. Mano. Sim. Isso aí não. Eu Isso aí foi meio desleal. vou fazer aquele bugzinho de novo lá pra passar pela morte. Tá. Ok. Isso aí é muito bom que dá pra entender a história, tipo, eu ficava vendo aqueles negócios passando, assim, Não passando. entendia nada, né? Não entendia nada. Falei, pô, nossa. Deu pra entender, e a história do Castlevania é muito boa. Ela é muito boa. É, desenho, ele quer ver. Ai, que fofinho. Bebê.
Um bebezinho, amor. Bebezinho, mano. Bebê. Deixa carregando meu celular depois ele usar. O legal é que ele tem algumas frases desse texto que vai subindo aí que é parecido com aquele lá, o anime, né? Ele fala Ah, sobre o. do Isso, ele fala sobre o que o Alucard estava adormecido e tudo mais. Netflix. Isso. Eu assisti. O problema é que ele só tem 4 episódios, mano. É. Eu achei bem pouquinho. Caramba, é tão curto assim. Ele é bem curtinho, mano. E tipo assim, pelo jeito ele tem continuação, porque ele deixou um gancho enorme pra poder continuar É a verdade. segunda temporada, né? Mas eu Eu vou achei da hora, sei lá. compartilhar a live no meu Facebook. Ah, eu também. Tá. Depois eu tenho que. Eu nem sei onde é que bota os nomes lá, depois eu vejo isso. Então, Ah, é vamos. bom porque, tipo assim, fica tagado, o pessoal consegue achar pelo nome do jogo, a live. Sim. Leve do chin. Eu tenho que Você pegar. vai continuar. Você vai deixar o nome do seu canal assim, Leandro Vieira mesmo, ou você vai colocar outro nome? Dá pra mudar, né? Ou não? Chin. Canal do Chin? Pode ser. É canal do Xi. Hein? Ei, Canal do Chin? me diz uma coisa. Ah. Dá pra mudar o nome depois ali, né? Live do Xi. Dá Postar aqui sim, no canal. grupo. Isso. Postar aqui no Discord aqui também. Ah, sim. Eu vou estar compartilhando no G+ aqui, mano. Compartilhando no Ó, G+. Márcio Matos. Uou. Ah, o Márcio tá aí? Sim, amigo seu. Márcio. Isso. Ele falou, xinguei. O Márcio é um amigo meu, ele. Tem que pegar level 30 aqui. Já Ah, sim. pra, porque é o seguinte, level 30 não. Tem que pegar 30 de vida. Senão eu não consigo fazer o. Pular, passar pela morte sem ela me roubar os itens. Ah, entendi, entendi. Subir de level. E aqui é o melhor lugar que tem pra. Pegado. Isso. Caramba, os caras vêm frenético. É uns peixão, uns mermaid. É. Subir de level. 26 de vida. Eu acho que eu consegui ajustar o tempo da live pra deixar 2 segundos agora de atraso só. Ah, é? Caramba. Você ajustou isso aí na onde? No No próprio YouTube? OBS. Não, no OBS. Ah, no OBS mesmo. Opa, item. Opa, cai na água você perde, né? Ah. Você perde vida. Uma Tá perigosa dando. tomar Vou estar dano. instalando depois é o XSplit. X-Split. Pela questão de poder fazer em duas plataformas, né, Pandinha? Isso. Ah, Leandro, pode fazer isso também, né, Leandro? Sim, O que Leandro. que é Você isso? pode estar instalando o XSplit e daria até para você fazer lives tanto no YouTube como na page do Lost Games. Isso. A gente Ah, coloca tá. você de editor lá. Aí você pode estar fazendo live tranquilo lá. E se ela vai enrolar nos dois lugares ao mesmo tempo? Isso. Aí você. Mas isso aí não tem que Aí. ter muita internet? Não, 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 não tem. Não. Porque você só gasta uma só. Tipo, se você estivesse fazendo no YouTube. Só. É porque o XSplit ele multiplica, né? A live. Quanto é que eu tô de mais 117? Opa! Vamos, deixa eu ver, 190. É um pouquinho chato isso aqui, mas senão não. O Márcio tá aí ainda? Fechou. Márcio, boa noite, Márcio. Márcio. Ô, droga. Oh, ele ainda tá aqui assistindo. Ah tá. Ô Márcio, tu lembra do Castlevania? Olha só esse glitch que tem aqui, ó. Pra poder. Ah, eu vou morrer. Pra poder.
passar pela parte da morte sem que ela roube os itens. Caramba, é pichaiada. Eu acho que com 30 dá, vamos lá testar. Ó, tô fazendo o seu estilo. É aqui? Porra, agora não sei. É aqui, né? Depois da próxima sala. Depois da próxima sala é o. É a morte, né? Sim. Sim. É aqui mesmo. Pronto. Deu save? Dei... É, eu falei dei save. Ó. Se liga. Espera ali. E foi. Passei pela morte. Você desequipou tudo. Mordeu. Poxa. Você ficou com 6 de vida. É verdade. Se o lobo te dá uma mordida, se você não fizer aquilo que você fez, tá com os peixes, daí eu... você morre? Tu morre, é. Porque daí tu não tem vida. Olha só. É só dar save agora, né? Ou ele não dá? Pronto, é que só a partir dessa sala aqui que eu posso botar os itens de volta. Ah, pronto. É porque dá um load ainda. Entendeu? Aqui, ó. Pronto. O panda tem que ensinar a nós mexer no X-Split. Sim, eu vou ensinar vocês a mexer no X-Split. Não é difícil não, é fácil, mas vocês vão gostar de usar esse programinha. As caveiritas? Caveirinha. Caveirinha bem. Essa caveirinha vermelha só aparece aí, né? É na verdade é pra... Ah, não. É pra subir na... Cadê? É pra subir do lado de cá, ó. Mas como eu não vou pra lá agora, eu vou... Agora que eu vi, eu tô com 4 de vida, né? Sim. Agora recupera tudo. Pronto. Ah, droga. Caí. Ali que era um buraco que abria no chão? É. Sim. Isso é uma passagem secreta. Eu cheguei a abrir esse buraco. Chegou a abrir sim. Chegou? É. Isso. Uhum. Eu lembro que eu descobri isso bem assim, depois de ter passado por ele, depois de passar por um monte de coisa assim. Aí eu tava vendo uma gameplay, aí eu vi o cara fazendo, ah, tem um segredinho aí. Aí eu peguei, passei a faca ali e quebrou. Esse aqui seria pra pegar a primeira capa do jogo, só que como eu nossa, já tenho. Esse negócio de veneninho é chato. É. Essas gotinhas de veneno caindo. Olha, de ré, Michael Jackson. É mais rápido. Ryan. É mais rápido. O Ryan tá por aí? Dois. Ele falou um, né? Um, né? Dois. Três. Três. Quatro. Cinco, Ryan. Dois pin. O Ryan querendo jogar Arena of Valor. Arena of Valor, tá viciado. Tá muito viciadinho, meu. Vou fazer aquele Tetra Spirit. Ó. Ô, merda. Ah, chegou o boys. Aí também. Bom. Ah, é? O Ryan falou que você vai morrer. Nada. Oi.
Nada, Xin é craque de casta. Questão. O Xi, ele manja dos Paranauê? Sim. Pronto. Oi. Morreu. E morreu. Morreu. E morreu. Pau. Mais energia. Tem lá em cima. Já tá com 41 de vida. Tô indo rápido. Caramba, quando eu lembro, o panda morreu demais aí nesse jogo. Sim, eu morri muito. Ele morria pra Eu esses comecei. bichinhos. Comecei bem cruzão, sabe? Bem com um pouquinho minha vida. Vem como o quê? O que que você falou? Bem cru. Cru? É, cru, sem nada. Eu não tinha nada, não tinha armadura. Não, Não tinha, né? Só que tu assim, como perdeu. tinha. O problema foi que tu Esse. perdeu os itens alucard. É, eu perdi. A morte roubou tudo. Aí deu ruim pra mim. Poxa, a live tá indo bem, Tá Oxinho. rodando legal? Tá rodando bem. Outra. Ó, Shin Gameplay. Xin Gameplay. Aí, ó. Eu não posso esquecer de pegar o relógio agora. Aqui, Eu aqui, tô quase comprando o Rei Macaco na arena. Olha. quase O comprando Kong. o Kong. Ele fica invisível. Vamos ver aqui. Ah, aqui é Fara. Eu achei apelão o cara do socão lá, sabe? Toda hora me matava ontem. Cara do Sabia socão, que eu tenho ele conta no. Eu tenho conta nesse jogo aí no. Arena? Arena. Não. Como é que é o outro lá? Aqui em primeira pessoa. Paladins? Paladins, aham. Cavalinho. Você chegou a jogar ele Oi? um pouco? Sim, Chegou a sim. jogar ele um pouco? Sim, acho que eu. Gostou? É legalzinho. Acho que eu tô Cara, level 7 ou 10, eu não tenho certeza. tem Você não tempo joga que você jogou com ele? Não, faz pouco tempo. nós? Por que você não joga com nós? É que tem que baixar. Mas eu boto a baixar depois, eu posso fazer isso. Ah, coloca. Aqui é o relógio, né? Deixa eu ver. Não. Onde é que é o relógio? Relógio? Relógio. Tava falando pro Panda fazer live de cavalinho também. Cavalitos. Qual? Aqui o relógio. Paladins. O relógio é ótimo pra você matar aquele Isso. clone seu lá. Uma coisa, aqui ó, aqui é onde a gente abre aquela porta, né? Só pra ter certeza, é. Tá. A live ela tá com quanto de delay? Ô, caralho, tô tomando porrada pro esqueleto. Uns 8 segundos. Eu botei que era pra ficar dois, mas eu acho que talvez não aceita, deve ter um mínimo. É, mas eu acho que isso é do próprio YouTube. Sempre tem um pequeno delayzinho, né, Panda? Sempre tem. Às vezes é um pouquinho mais, às E na vezes. Twitch, você lembra quanto que era o delay na Twitch? Lá era maior, não era? Sim, lá era bem maior. Eu acho que lá era 30 segundos. Deixa eu perguntar uma coisa. Por que que na Twitch as pessoas conseguem. Eu acho que eu cheguei a perguntar, só não tô lembrando. Na Twitch as pessoas conseguem colocar as propagandas pra rodar, né? Na Twitch sim, mas você tem que conseguir parceria com eles. Só depois de 1.000 inscritos. Daí, ou seja, quanto mais gente tiver inscrito, mais fácil eles liberarem as propagandas, e daí com as propagandas tu ganha muito Isso. mais. Sim. Porque daí, na verdade, quem tá te assistindo só tem que assistir a propaganda e pronto, já era. Isso. Ou seja, muito mais fácil.
O Ryan tá falando, tá perguntando se o delay é o atraso. Sim, é Isso. o atraso. Atraso da transmissão. Então, o Panjinha começou fazendo lives, foi na Twitch. A gente fazia live do Paladins dele. A gente fazia lá. Twitch. Twitch. Então, Panda, a pessoa tem que ter uma conta paga na Twitch para poder ser divulgado pela própria plataforma? Ou você não Não. sabe? Porque, Não, tipo assim, não. só de você fazer a live lá, assim, as pessoas não te acham. Sim. Mas tem o lance da. E, por exemplo, vamos supor, tem muita gente que faz live naquele horário e aquela pessoa que está muito em evidência, ela sempre fica em destaque ali, logo no comecinho, né? Ou a live que está sendo muito mais assistida naquele momento, né? Tem esse lance. Ó, três facadinhas que você deu no. Só três e Ryan. Pra você liberar o sub, você tem que fazer live durante 7 dias? todos os dias, então. Caiu. Volta. Caiu. Então tem que fazer uma semana sem parar de lives, isso? Ô, desgraça. Caiu. Aí, consegui. Caiu de novo. Caiu de novo. Ah. Mas é um gif. É gif? Aí, ó. Uma hora consegue. É. Deu bom, deu bom. O bom é que tem save state, né? Biblioteca. Nossa, aí. Show de bola. Muito legal. Bibliotecas. Menino Ryan, se inscreve no canal do Steam. Escreve aí, escreve aí. Se Ainda não, inscreva no ainda canal não. pra você não perder. É, ainda não tem Não nada de perder nenhuma live. interessante. Mas daqui a pouco vai ter. Você vai ver o morcegão chupar o sangue Então, do Fi. Pandinha, sobre as novas regras de monetização do YouTube, quando que o Steam vai poder fazer a parceria com a AdSense? É só com 4 mil horas, não é? Isso, tem esse lance das 4 mil horas, Até né? porque teve várias regras. A primeira regra, você tinha que ter 10k de view. Eu não sei se ela ainda tá valendo pra quem tá começando. Eu acho que ainda tá valendo isso, mano. Esse Ainda lance tá de 10k. valendo, né? Sim. 10k De de views. visualizações, sim. Tá, mas Eu é, isso acredito que aí tem umas lives. é em todos os vídeos, né? Não, não. Somando todos. Somando todos Somando os vídeos. todos. Você pode ter 1.000 vídeos, se cada desses 1.000 vídeos cada um tiver pelo menos umas 10 visualizações, né, Panda? Vai somando. Isso. Aí vai. Soma tudo, se você tiver o tanto certinho, você já tá apto pra tá. Eles vão automaticamente colocando propagandas e você vai ganhando com isso, né? Com o conteúdo que você mesmo tá produzindo. Aí falando nisso, Mas é. o Castlevania que eu fiz, eles não deixaram monetizar não. A Konami é chata, olha, mano. Rapaz. Mas como você tá fazendo a live de Castlevania, né? E tipo, tá começando agora, não tem problema nenhum, né? Sim. Mas assim que você começar a fazer, eu acho que Castlevania já tiver recebendo, você vai perceber isso, que eles não deixam monetizar nada de Castlevania. É a mesma coisa da Nintendo. Entendo. Alguns jogos da Nintendo, sim. Nintendo grava uns fanmade lá, joga umas músicas por cima pra não parecer. E pronto. Tentam burlar o sistema. Às vezes dá. Assim. Dá certo sim. Então, o bom das lives, igual o Tibia, né? Aquele cara que eu te falei que faz lives de LOL, Sim. ele não monetiza o canal dele. Ele ganha com o Superchat e ele tem loots agora. Que é o Lux? O loot Isso é uma é uma coisa boa para mensagem. você estar tá fazendo. Isso é para quem faz lives. Sim. O loot é uma mensagem
que ela aparece na sua live, né? De alguém que vai mandar para você um Lutz, né? É uma mensagem, aí aparece. Só que antes da mensagem aparece uma espécie de propaganda bem assim do tamanho da mensagem, né? Aí o que acontece? Por você estar mostrando essa propaganda, você já está ganhando alguns centavos na sua live. Isso vai crescendo até você conseguir 5 dólares, né? E assim que você conseguir 5 dólares, você já pode estar recebendo. Sim, é pela PayPal, Padre. Sim, tudo que você for receber é pela PayPal. E o superchat Ó, também? o Superchat, amor. Superchat eu não sei, mas eu acredito que não precisa ser pela PayPal, amor, Superchat. Então, gente, sabe o que eu já vi nas lives do Tibia? O pessoal doou para ele o equivalente numa live, R$ 500. Nossa. Sim. Sim, um doou 10, outro doou 5, um Aí ele doou faz assim. 30. Tá, mas tem bastante pessoas que veem a live do cara. Sim, é Sim. porque, ó, igual eu já te expliquei, ele faz lives assim, como chegar ao diamante, entendeu? Aí ele pega uma conta e começa do bronze. Aí ele faz uma live, ele joga o quê? Umas 5 partidas, joga umas 5 MD10, entendeu? E tipo assim, encerra a live. Aí nessa live que ele fez, ele mostrando como que é a jogabilidade de um diamante, o pessoal já assiste e gosta, entendeu? E Sim. começa a fazer umas doações para ele no Superchat. Interessante, interessante. Eu vou esperar vocês para jogar o Arena pra ter dinheiro easy. Olha, vai ficar milionário. Você vai ficar milionário, menino. É o quê? 5 centavos que vocês ganham? Olha, se eu preciso configurar o meu ali, que hoje estava, acho que, com um problema. Preciso configurar esse Lutz. Esse entrando teleporte. Então, na Twitch, o LoL e o Dota, eles sempre ficam em altas. Sim, o PUBG também. Agora é o PUBG também. É, tá uma mania do PUBG, né? É isso. Meu amigo, eu tenho um amigo aí que eu. Ele joga PUBG, até tá me chamando. Tem um tal de um PUBG aí que é chinês e tu transforma ele em português. Poxa. Clube chinês. Ó, primeiro cara que suportou a. Deixa eu pegar um pouquinho, peraí. Deixa eu ver se eu acho ele aqui. Tá, pronto, mandei pra eles. Voltei. Mandei mensagem. Vou ver se ele aparece aí na live. O nome dele é João. É o Biro. E João? João Pasquini. Mas como assim? Esse PUBG, ele é uma versão Seria do um. jogo? Então, o Ou PUBG é um é. servidor da China? Tem o PUBG que tu paga e daí. Eu não sei muito bem ainda, tá? Mas é assim, ó, eu sei que esse PUBG aí que ele tava falando pra mim baixar e jogar, porque é pago, né? Daí, só que daí tu joga gratuito. Só tu instala não sei da China e não sei o que mais não. Filha da puta. Agora eu sei o que tô aprendendo com os meninos. Filha da mãe, quando eu consegui pegar impulso. Consegui.
Cabeça de medusa. Sim, é os bichos mais chatos que tem nesse jogo, mano. Bicho mais chato, eles não param. Parecem uns peixinhos. É a cabeça da medusa, mano. Cabeça da Cassiopeia. Cassiopeia. Cassiocreia. Tá ouvindo o Pablo Vittar? Oh. Quem? Você? Não, não, tá. É a meta na sala, velho. Sei lá o que tá dando Caveira? lá. Grande espírito, chama Caveira. Espírito de cabeça. Legal. Sim, fazendo speedrun. Speedrun. Não sei se. Eu acho que nem tem como ir por aqui. O Xin é manja demais de Castlevania. Sim. É, não dá. Ainda não dá pra vir por aqui. Oxi. Ah, eu vi uma partida lá que você fez cartas jungle e você ganhou. Legal, né? Deu muito bom. Eu tava. Não, eu tava rindo muito naquela partida. O quê? Você não assistiu, Panda? Não? Cartas Jungle. Eu tentei fazer com Aimer, mas Aimer eu só apanhei. Toda hora ele falava pro Ezio, tá dando que eu ulto. Sim. Aí ele ultava, levava três. Não, teve uma hora que ele lutou pra tentar matar o cara e ele matou um sem querer. Ele matou, A ele roubou a kill Karen. do top, a Kali. Oxi. Heimerdinger Jungle, eu vi, eu ri demais na hora que tu morreu na galinha. Sim. Foi muito engraçado, as galinhas veio tudo braba pra cima do Heimerdinger. O bichinho morreu. Bichinho. Bichinho. A bichinho. Vai falar a live que eu perdi, eu revi ela gravada. Olha lá a morte, ó. Binóculo. É morto? Sabe o que eu já vi um cara fazer numa partida que a gente jogou? Foi um Vel'Koz Jungle. Não, mas isso aí eu acho que não conseguiria fazer esse não. Mas esse deu bom, viu? É. Falou bichinho. Bicho. É Bichinho. porque o cara começou fazendo aquele proto-centurião, Hextech. Aí ele Sim. usava isso aí pra dar o engage e já chegava voltando. O bicho tava muito apelão. Ó o bichinho. Ó bichinho. Ó o bichinho. Bichinho. Virou lobão. Achei que dava pra passar com um cachorro, mas. Essa sala é bem grande. É o pentagrama. É. O pentagrama ele mata todo mundo que tá ali na hora. Isso, ô droga. Olha Olha o o Moonwalk. Moonwalk, Michael Jackson. É Michael Jackson. É mais rápido. Peguei um ticket mágico. Isso, pra você poder
voltar pro pra biblioteca. Isso. Opa, estamos com cinco pessoas assistindo. Cinco pessoas assistindo, Olá o para pessoal que. cinco pessoas que eu não sei quem são. Pessoal que não é inscrito no canal do Ryan, não, do Shin. Pessoal, se inscreva. É o Xim. Ah, Shin. É o Se Xim. inscreva. Eu acho que Vem não pra dá minha pra. Não dá live, pra. E aqui, quer ver? cara. Se inscreve também no canal do Ryan. Ryan. Ih, bugou aqui o meu. Gente, voltou. Oi? Nossa. Oi? Meu boneco ficou caminhando sem parar, não entendi. Na parede. Ih, rapaz, eu tô vendo. Ele vai morrer na lança. Eita. Tem como assinar o teleporte? Não, já voltou. Ah, Mas voltou. ficou muito estranho. E eu não tinha salvo até agora. Sim. Nossa, imagina se tivesse salvo. Não, a última vez que eu salvei foi lá, foi no pulo lá da biblioteca. Hora de cair. Sabe quem é uma das pessoas que estão na live? Não. Né? Vai dizer que não sabe. Quem é que tá falando isso? Ryan. Caiu no poço. Ryan, o menino que faz speedrun de God of War. Sim, isso aí é viciado. No Ryan é viciadão. God E o dia of War. que nós estava conversando, Ryan, sobre o jogo, aí o Banana, para de falar disso, eu tô fazendo live. Olha isso. Fazendo live de Mega Man, vocês estão falando de outro jogo? Daqui a pouco ele entra aí, mano. Ah, é. Eu vou morrer. A cobra. Ô louco, Panda, você não chegou nessa cobra, não? Cheguei sim. Chegou? Aí eu matei ela, depois eu parei nesse próximo chefe aí. Acabei morrendo e aí eu me despedi. Aqui é fazer o. Panda tiltou. Carne deliciosa. Não quero. Não. Não. Ah, meu Deus, como é que eu sou estilo? Esqueci. Calda de Sila. Ah, quer Panda, saber? sou estilo. Oi? Esqueci. Como tá o seu Sushi. estilo? Não. É errado mesmo. Não. Não. Pera aí. Dá um pause aqui. Tá, Arthur, levanta do chão. Aguenta aí. Quê? Manda o Arthur levantar do chão. Arthur, levanta do chão. Tá, olha só, eu não sei. Eu esqueci como é que é o seu estilo. Vai ficar assim. Vai em magias? Não tem. Não, eu tenho que fazer ela mexer primeiro. Ah, cara. Ah, e Ah, depois aparece. vai tomar porrada. Morreu. Só porque eu tô com a espada do Alucard, senão eu teria morrido já aqui. Essa é espadada. Aí, ó. Caramba, conseguiu? Ai, que Peraí. menino viciado. Olha, meu. Vida. Tô sozinho. Agora acertei. Cimitarra. Ilha dos Mortos? Que joguinho é esse? Acho que é Dead Island. Dead Island, meu amor. Sim, mas É um jogo de sobrevivência de zumbi. Uma ilha. acho que já ouvi falar nesse nome, nesse jogo. Se eu não me engano, tem um e dois. É um e três. Caramba! Opa, Ele saiu pra o quê? PlayStation 3? saiu pra PS3, saiu pra PC. Saiu, acho que também pra Xbox 360. Ele é um jogo que pega no seu PC facinho. Ah, é? Porque é bem assim, bem Eu sou mal. sobrevivência, né?
Ele é tipo aquele do. Acho que é do dinossauro que a Cochita queria jogar? Não, Não. diferente, não. Droga. Aí vai afogar os bichos. Uai! Caramba, Aí, você que. afogou e pegou fogo? Né? Cabuloso! Como assim? E aquilo? Como assim? O bicho afogou e pegou. Me afogou e pegou fogo. Perereca. Perereca. Ah, Perereca. lembrei. Cadê o cara? Tem um cara com barril aqui, quer ver? Tem sim. Ah, eu demorei pra É, perder isso. não tinha nenhum cara com barril. A voz da mãe está estranha. Como assim? Como assim? A voz dela é linda. Sempre foi linda, tá normal. Olha o pentagrama. Oxe, o cara não tá mais aí, sumiu? Pois é, né? Mais energia. Aqui na live tá parecendo que dá uns bugs. Ixi, deixa eu ver Eita. aqui. Deve ser o meu retorno, é só a minha que tá assim. Será que é algum chiado, alguma coisa assim? Então, o volume que tá no Discord do meu áudio tá no total? Pode ser isso também. Aí, agora sim, ó. Agora eu acho que eu posso ficar debaixo d'água, quer ver? Deixa eu ver. Não! Ai, caralho! Estátua de sereia. O que ela faz? Invoca um barqueiro no canal. Ah, ó. Tipo, onde você Ou tiver ela. droga. Ferrou, gente. Eu não consigo pular até ali. Ferrou. Ferrou. Eu vou morrer. Se teleporta. Achei o cara bugou ali, não foi? Eita. Pá. Ah, não deu. Come carne. Vamos lá na raça. Ah, Ih, só vai até aqui. rapaz. Droga. Ih, rapaz. Ai. Aí, quem disse que eu preciso de barco? Boche. Resolvido. Tá pulando igual a perereca. É. Ó, tem pudim. Ah, não, é cogumelo. Acho que era um pudim. Cogumelo do Mario. Ah, eu acho que Saboroso. eu sei. Eu acho que eu sei. Pera. O que que significa aquela. Não, mas peraí, aquela estátua eu não consigo voltar, então. Tá, já sei.
É pra lá no outro lado, só que pra mim chegar do outro lado eu tenho que dar toda a volta. Eu tenho que ir pra esquerda. Mas peraí, pra esquerda eu preciso quebrar a barreira de espinhos. Onde é que eu quebro esses espinhos? Tô pensando. Ai, eu acho que eu sei a solução, mas. Sai, bichinho chato. É, eu vou tentar mandar uma coisa para o canal Lost Games, mas não estou conseguindo porque mandar um que coisa, menino Ryan? Kiro. Tem quantas pessoas assistindo ainda? Tem quatro pessoas. Quatro pessoas. Quatro? Ah, tá. Porra, eu tô parando, tentando lembrar onde é que é os dois pulos que o cara pega. É lá em cima, mas pra mim pra lá pra cima eu preciso passar por uma porta de espinhos que fica lá na esquerda, e só que tem que ter uma armadura pra quebrar os espinhos. E eu subi. Como é que eu chego lá agora, cara? Só me resta ir pela direita. Pera aí. Deixa eu ver uma coisa. Não. Se eu contar, não vai ser especial, mas não tá dando, então ia ser um super chat, mas não dá, não sei por quê. Ou e por que eu tentei uma coisa, kkk. Então o super chat ainda não tá liberado ainda, assim a gente não liberou ainda para o pessoal mandar super chat ainda, super chat line. Chat, chat, chat. Lembra desse comercial? Aham. Chatline. Chatline. Chat. Chatline. Lembra de um chatline? Era o quê? Era o Facebook? Eu não lembro Naquela disso. época. Opa, Leandro. Eu tô olhando aqui no contador de inscritos. Você já está com 5 pessoas. Ó. Uhul! Boa. 5 subs. 5 inscritas. No YouTube mostra que tá liberado. Então, eu acho que isso aqui é padrão, não é? O quê? Esse superchat. É. Mas tem que ter uma conta. Isso, A pra não ser você que caia receber. diretamente na sua conta do YouTube. Eu não sei como é que funciona também. É, eu também não entendo como é que funciona esse lance do super chat. Super chat. Chat Ó, tá aqui, ó, de novo. line. Portinha. Que agora passa, pode abrir. Que beleza, agora pode abrir fortinho. Ó. Maria. Maria do bairro? Ai, caramba. Maria do Lobai. Isso. Ela é muita honra. Muita honra. Caramba, que nostalgia. Esse castrofejado. Local. Suas irmãs gostavam, né? Ah, oxe. Perdi. Daqui é eu tinha uma Maria do Bairro, Maria Mercedes. Ah, e E Marimar. Marimar. Nossa, as três Marias. Café com aroma de mulher. A usurpadora.
Ah, Isso, que por isso legal. que ela Agora voou. que eu pego os dois pulos, eu tava rateando. Tá, não, Você vai tranquilo. ficar tela? Sim, agora eu vou pegar os dois pulos. Depois eu volto Demais. aqui e pego aquilo ali. Então, Parece o nome daquilo. esse mapinha do jogo ali que ele tá mostrando, tem mais algum outro lugar pra ir ou é só esse que é o jogo? Esse mapa aqui? Então, esse Tem, mapa tem. aí, ele vai abrindo, né, amor? Esse Ah, aí entendi. foi só o mapa que eu comprei lá na biblioteca. Entendeu? Depois tem mais Ah, coisas. assim. Oi. Aí você sobe de level rapidinho nessa bolsa se você vir por trás. Tipo, Aonde? você vai e volta. E por exemplo, quer ver? Entra aí. Agora volta, volta. Amor, você sabe que tem delay, né? Ah, sim. Verdade. Aê. Volta, volta. Ah, vocês acabaram de presenciar o eu soltando seu estilo na espada. Olha o que acontece. Caramba. Louco! Da hora! É isso que tinha que fazer lá naquela. Se não tivesse os itens, né? Lá naquela. Lá no subsolo, sabe? Que daí pegava todos ao mesmo tempo. Ah, essa parte aqui eu sempre é tenso. Se liga só. Veio um padre, apareceu o espírito de um homem. Ele fez o sinal da cruz lá. Ó, ganhei itens, tá? Agora olha só. Fantasma. Agora eu sou um padre. Agora vai vir a mulher se confessar. Se liga só. Oxi. É. Tu vê, Mano, né? facada. Te deu uma facada. Ah, Louco, Ian. que bizarro. Mãe me Marcelo, uma Uma pergunta. Sim? pergunta. Qual pergunta? Perguntinha. Perguntinha. Caramba, eu tô com três cobertores aqui. Eita, tá calorzinho? Ou calor não tá com frio? É, por causa da febre. Poxa, Tá com mano. febre. Vocês gostaram daquela invasão do Speed? Provavelmente sim, mas se não, custa perguntar. Sim. Gostamos sim, bastante. Você veio do Speed, Ajudou Ryan. muito. Ah, que da hora. Você veio do Speed. É. Tá sempre acompanhando as lives. A gente tá agora marcando direto jogatinas do Arena of Valor. Você Sim. está vendo eu bater na cara na parede? Oh, o Shin. O Shin, Oi. ele veio do anime desenho, não foi? Não tenho certeza. Eu vi a live e acabei conhecendo vocês. Viu as É? lobadas? Lobado do chão? Lobadas do panda. Morcego. Opa. Como é que esse background é, sei lá, ao mesmo tempo ele é bonito, mas ele é meio sinistro. É tipo as nuvens passando assim. Rapidão. Sim. Então, é né, uma inovação o PlayStation 1. Se comparar Sim. com os joguinhos lá de 16 bits. Da hora.
problema é você comprar um PlayStation achando que é um PlayStation. Não, não fala assim, eu tive o PlayStation. Então teve muita gente que. Meu primo ficava fazendo piadinha, porque meu primo tinha o PlayStation na época e eu tinha o PlayStation, que era parecido. O PlayStation. Era de cartucho. Ah. Sim. Teve muita criança. Tipo, o pai comprar. PlayStation! Ah, o Rian falou que tem PlayStation 2. Ah, eu também tenho PlayStation 2. Então, pedi pro pai comprar, né? Teve muita criança que fez isso. Pai, compra um PlayStation. Aí. Meu pai e a mãe chegam em casa. Comprei. Nada a ver a conversa dos dois. State. Ela falando que achou ele amável. É, essa que é legal de jogar na tradução, né? Sim. Rolou um clima. Eita curva, hein? Isso não atrapalha. É, aqui deve ser um local de save, é isso aí. Amor, eu viciei minha mãe no GTA. Eita. Atropelando todo mundo? Aham, ela gosta de atropelar as velhinhas. Maldade. A Zéia? Aham. Atropelando a Zéia, amor. A Zéia? A Zéia. A Zéia. Ela tava jogando no meu PC, agora tá jogando no Play 2. É o Sandras. Oh, tá jogando. Não, teve um dia, meu Deus, teve um dia que eu não sei como é que ela fez isso, sabe? Sabe aquele. Tem um carro lá que é muito da hora. Eu esqueci o nome, ele parece uma Ferrari. Aí beleza, carro novinho. Ela pegou esse carro, tava com 3 estrelas da polícia, capotou o carro e tava no meio do nada, assim, sabe? Sim. E os pontos correram atrás dela. Eu. Que? E tipo, assim, deixei ela jogando, acho que eu saí um pouquinho pra pegar café. Na hora que eu voltei já tava assim, meu. Uai! Ela já tava. Já tava. Já tava foragida. Aham. Tá quase com um exército atrás dela já. Querendo prender ela. Ah, eu já fiz isso no GTA. Tipo, fazer a manha pra você ficar com as 5 estrelas, pros povos correr atrás de você. Sim, tem um códigozinho. Você faz isso e é muito louco, porque vem todo mundo querendo te matar mesmo. Os caras vêm tombar com você, né? Joga carro em cima de você, joga. Os caras vêm violento. Vai, 5 estrela, tu é o cara mais procurado do mundo. Sim. Sai daqui, papagaio. Da hora. É engraçado se você fazer essa manha e fazer a de não morrer, porque tipo assim, eles não param. Não param. Não param. E é engraçado, sabe? Aí, eles fazem agora de tudo sim, pra ó. Te pegar. Então, já teve vez no GTA V eu tentar fazer isso, sabe? Tipo, atrair a atenção das polícias e tal. Se eu não me engano, eu cheguei até no level 4, depois consegui despistando. Ó, o segundo pulo. Isso, agora tem 2 pulos. Você dá tipo uma voadora no alto também? Isso. Agora eu já sei onde é que tem que ir. Deixa eu ver uma coisa aqui. Já se sei. Se parece uma Ferrari, é uma, ué. Eu esqueci o nome do carro, é porque ele tem um outro nome no jogo, ele tem tipo umas listras, sabe? Um Porsche. Isso, é um Porsche. Porsche. Achava que Porsche era aquela bebida que eu só tomava em festa nos Estados Unidos. Porsche? Porsche. Nunca tomei Porsche. Quem tomou Porsche? Eu já. É gostoso? É bom, é bom. Bom.
É alcoólico? O que é? É suco? Sim. Ah, agora. Por isso que tem o teleporte aqui, então. Deixa eu pensar aqui. Então, uma bebida que eu tomei que eu achava que era boa, porque o pessoal, tipo assim, faz muita coisa, muita menção dela nas séries e filmes, eu achava que era muito bom. Whisky. Meu Deus do céu! É forte, né? Eu quase engasguei. Caramba, é isso que é pinga, né? Pinga. É horrível, você só sente o gosto de álcool, é péssimo, é horrível. Oxi. Então, eu vejo o pessoal bem amargurado mesmo tomando. O cara tá muito amargurado, o cara vai lá tomar um whisky. É o álcool puro, sabe? Tem, né, álcool. Esses Horrível. riscar um fósforo e soprar Sim. só uma labareda de fogo. Cara, eu achava que era bom, sabe? Porque eu vejo assim em filmes e séries o pessoal tomando ou bebendo como se fosse água. Eu fui tentar dar um gole e virar de uma vez. Oxe, amor. Rasgou. Vamos ver se agora eu consigo vir pra cá. Dois jumps. Agora fica mais fácil pra você chegar lá na fábrica. É relógio, né? O relógio. Interior do relógio. Eu já tomei suco de uva e parecia vinho. O Rian falou. Parece vinho mesmo. É porque é, né? Ah, pra pegar lá em cima tem que dar. Vamos ver. É tipo uma sangria. Então. Oxi. Aquela espada ali, que é aquela espada? É ruim os itens. Só peguei pra pegar mesmo. Eu já fiz isso, tipo assim, pegar um pouquinho de vinho, colocar na xícara, fazer de conta que era café. Só pra tomar. Ah. Curiosidade da criança. Então, eu não posso tomar nada de álcool que dá dor de cabeça também. O vinho. Ah, uma Então, vez então. eu não tomo mais álcool. Eu tava fazendo uma pesquisa, né? Ah, é, aqui tem que. Nossa, aqui eu lembrei. Vai ver. Tem que ficar girando essa manivela até. Vamos ver. Isso. Até dela dar um clique. Eu lembro Aí, ó. disso. Deu. Ô, louco, esse passarinho. Passarinho. Graças medusa. Talvez eu tava fazendo uma pesquisa a Essa respeito porta do tá suco, né? fechada. Sim. Do suco de uva. E que Jesus tinha feito, né? Um vinho, transformado a água em vinho. Aí o pessoal tava falando, ah, mas Jesus bebeu bebida alcoólica, que ele tinha problema. Então, mas na tradução é chamado de vinho bom, né? Que seria o suco da uva. Ele teria transformado água em suco da uva puro, né? Que é o suco não alcoólico. Só que na tradução tá vinho. Naquela época eles chamavam do suco de uva e o vinho pelo mesmo nome, é o caldo, né? É o caldo da fruta. Nossa, é bem assim, é bem cheio de inimigo essa parte aí. Nossa, é demais. Falta um segredinho aí, né? Pulgas chatas. E agora tá com machado.
Pronto, resolvido. Ih, não consegui desvendar o mistério aqui. Vou tentar de novo. Vamos lá. Ok. Ele tem que dar o clique. Ó, clique, tá? Uhum. Abriu. Abriu, aí. O Ryan tá perguntando se ele pode entrar na call. Ué, pode. Vamos conseguir pegar. Sei lá. Caramba. Nossa, rapaz, filhos da mãe. Que partezinha chata. Uai, eu não tô achando ele aqui. Olá. Olá. Olá, boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite, Ryan. Oi, boa noite. Que isso? Vai dar pra ouvir? É. Tem alguém passando. Exatamente. Tá parecendo aí, tem coisa estranha. O Ryan tá assistindo o Exorcista. Não, tô jogando da Jedi. Olha isso. Dinamite. Ele é tipo um... Aqui é a parte de cima, né? É, cai tudo. Cai tudo. Imagina que saco. Ainda bem que eu salvei. Já dá pra você conseguir chegar no chefe agora? Eu vou descobrir agora. No outro lá, esqueci o nome dele. É o Richard? Não é Richard? Não, acho que não.
interessante. É. Tem que dar um morcego, né? Um morcego você consegue ir lá. Tem um. Tem que vir aqui, quer ver? Lá no relógio. É aqui mesmo. E aí? Agora eu vou lá. Eu não queria salvar. Apunhala a criança. Na briga, na noia. Eu queria só recuperar os coração, mas pelo visto não adiantou. Tem 5 pessoas assistindo. É. Uma sou eu. Uma sou eu. Dois. Três. Ganhei. Eu queria passar lá em cima, mas não dá pra ir. Onde que você pegou o morcego? Eu vou pegar agora o duplo pulo e depois com o duplo. Não, não é. É o bagulho das botas lá. Salve Celso Lopes. Não sei quem é. Como é que você tá, meu jovem? Tô droga. Curtindo a live. Nosso amigo Shin, jogando com a Estevânia. É. Matando o cuspidor de veneno. Que abrir essa passagem aqui, senão deu. Exorcista. Tá. Meu Deus do céu. De encontro. De boas, meu jovem. Se eu não me engano, esse não é esse óculos aqui que eu tô pensando que é, né? Deixa eu ver aqui. Eu dei uma coronhada no braço do zumbi, o zumbi perdeu o braço. Que? Pronto, agora a passagem, agora a passagem fica aberta pro. Você vai dar um tiro. Um tiro! Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Essa parte aqui é difícil. Nossa, arranquei a cabeça ali. Tá.
Sai. Nossa senhora, fiz um, sei lá, um boot kill aqui. Fiz um biozão, ousado. Ele perdeu um braço e ainda tá me atacando. Olha lá, perdeu os dois braços e vai me atacar com a cabeça. Aí, cheguei. A bandagem. Desfile. Tem mais carro aqui, não? Não. Ó. Oh. Mesmo movimento. Toma. Não sei. R$ 270 no Brasil e quanto dá em dólares? Tem que pegar ali e ver. Ó, tá matando as marionetes. Pronto. Abri essa parte aqui. Ai, peguei tudo. Ai, já peguei tudo. Me dá money, quero money. Money, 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 money. Parece esse fantasma, né? Nossa, eu coloquei a perna de zumbi. Pega a bandagem. O zumbi tá tudo possuído, esse zumbi. Então, obrigado pelo dinheiro. Ah, ganhou Lux. Caramba, esse carro logo, mano. O que tem nessa parte de cima? Era só um item. Ah, era só um item. Achei que era alguma coisa. Tipo, dava um bust aí no. É, eu tô procurando esse. Aí, agora ele já arrumou o carro. Cara, ainda não. Pô, vou ter que ir lá andando. É longe. É longe pra caramba.
Que excelente. Aí, ó. Homem purga. Uma purguinha. Mais energia. Escudo do Alucard, que são as coisas falsas. Ô zumbi, tira essa faca da sua mão, cara. Isso é perigoso. Você vai acabar se matando. Aqui. Perdi um braço. Deixa eu pegar já o pacote aqui, vamos levar lá pro carro. Não quero matar ninguém não, porque eu quero pegar o carro, quero vazar, velho, jogar. Como que você abre essa parte do meio pra você entrar? A parte de cima. Aqui tem que... Só compor, né? É, tem que ir lá em cima. Vamos, abre aqui. Tem multiplayer ainda, não? Pra mim tem três pessoas assistindo a live. É nossa, você tem quatro. Agora mudou pra quatro. Oh, o Leandro tá com 7 inscritos. Tá bom. Dobrou. Dobrou o número de inscritos, hein? Tá indo bem, né, Leandro? Caramba, você mata rapidinho esse, esse golpe. É verdade, muito bom. Será que as espadas já estão ficando mais fortes? Ainda não. Tudo... Ainda tudo 24. Toca um pouquinho. Agora vem uma face. Vamos dar um fora desse lugar aqui, pegar o carrinho que o cara consertou e vamos embora. Caramba, esse cara... Resistente? Esse cara é bem resistente. Ah, aqui eu libero outro portal, se não me engano. Ah, bati no poste. Nossa, eu ia demorar... Eu ia demorar muito pra chegar aí, assim. Esse lugar aí. Esses caras chatos aqui. É, esses é muito. Aqui só com. As botas pra poder. Eu acho que agora é a parte do Minotauro. Toma esse murro no meio da boca. Morre agora. Perde o braço. Morreu. É. So.
Aqui eu pego a névoa. Névoa? Zumbi mal paradão aqui. Morreu. Ah, lembrei de uma coisa. Aqui, ó. Olha só. Perdi seu braço. Sim. Tá vendo aquela passagem lá em cima? Vamos ver se eu consigo fazer. A live já tá com 8 likes. Tá, agora é o seguinte, ó. Ele vai pular, ó. Poxa, 8 likes. 8 likes tá. Tá ótimo. Você dobrou o seu número de inscritos, né, velho? Do lado. Com 7 inscritos. Deixa eu ver se consigo. Vamos ver se então, consigo. Poderia estar com mais. Mas isso aí é a questão do nome do jogo. A gente vai estar fazendo depois no próximo. Isso. Isso. Vai, pula, cara. É mais recomendável. Sim, sim, se coloca no nome do jogo, você fica mais. E as tags também e o jogo. Ó, lá vem, ó, lá vem, vai, pula. Aí, ó. Ah, não vai dar. Eu acredito que você vai chegar em 100 inscritos bem rápido. Vamos ver. Sim, não vai ser fazendo lives. Pô, droga. Poxa. Entendeu? Uhum. Aí depois eu vou lá. Olha o zumbi me batendo por trás, pelas costas. Tá. O ar tá comendo, não levanta não. Fiquei. Eita, eita, caralho. Obrigado pela faca. E agora mostra. Ô, droga. Eita, meu Deus do céu. Toma. Ah, tinha que ter alguma coisa muito importante aqui. Caramba, matou tudo. Vai tudo. Parkour. Caramba. O Cavaleiro do Machado. Nossa, apareceu um zumbi forte aqui do nada. Ih, perdeu um braço. Quebrou outro, quebrou outro, quebrou outro.
Aí ele não vai poder me matar. Ih, quebrei os dois. Ele vai dar cabeçada, quebra a cabeça agora. Eu quebrei o pescoço dele. Toma, hein? Eu vou arrancar a cabeça dele. Toma. Levar a sua cabeça com o meu prêmio. Ih, pior que eu arranquei mesmo. Cadê a cabeça dele? Eu cortei a cabeça dele evaporou. A cabeça do zumbi evaporou. Capa aí, caveirinho. Não dá pra ir pra cima. Aí você enfrenta dois chefes, né? Isso. A mãe não tá falando nada. Tá sim. Oi. Oi, oi. Eu tô apagando. Capaz. Vai ter dois chefes agora. Toma aí. Vai perder seu outro braço. Seu braço bom você vai perder. Perdeu também. Agora você vai perder sua cabeça. Tá claro? Vai. Erro. Toma. Toma. Perde logo a cabeça. Ele perdeu o braço. Não a cabeça. Deixa eu Richard. Richard. Easter. Nossa, quantos zumbi. Dois bichos. Pega o martelinho. Meu Deus. Olha só, eu tô vindo. Ah, morri. Sim. Ó, oh, tá o lobisomem e o minotauro. É o lobistauro. Lobistauro. Morreu. Caramba. Foi bem fácil. Ah, meu Deus. Agora dá pra ver a neve. Esse é o Molotov, então vou tacar o Molotov. Ah, é, agora pode ser que eu consiga vir aqui, ó. Burn. Burn zombies. Vai pro fogo, vem pro fogo, vem pro fogo. Ó, lá vem ele, ó. Ih, o fogo apagou e o zumbi veio. Agora vai. Deixa o pegar. Morreu. Ah! Caramba! Não acredito! Ah. Sim! Oi! Vamos ver.
Quase, gente. Morreu. Sim. Foi quase. Toma. Agora vai. O legal do Dead Eye é que tem como você arrancar a cabeça dos zumbis. Aê, consegui. Olha só. É um. Um familiar. Ataca, ataca. Fazer ele atacar os outros. Que legal, né? Uhum. Tem um familiar. Tá, agora daqui eu vou para. Acho que é a biblioteca. Sim, eu vou despedindo aqui, eu vou estar saindo aqui. Vou estar descansando um pouco. Cara, tranquilo, tranquilo. Já fizemos bastante coisa aí enquanto estamos conversando. Sim, sim. Aí você já tá craque já no, nas lives. Aí. Aí falta a gente mostrar pra você o lance do X-Split. Sim, sim. O lance do X-Split. Deixa aí, eu salvar aqui. Tá, aí eu vou estar tá te colocando lá de editor lá na página, Lost Games. Aí você vai estar fazendo live assim no tempo. Sim. Tanto no Facebook quanto no YouTube. R$ 270.